Gostoso ficar com você. A gente ama esse momento do Falando Nisso, quando você dá esse espaço delicioso no seu coração, na sua casa. Hoje é quinta-feira, dia de beleza e saúde. A gente está recebendo aqui o hairdresser. Ele é especialista em cabelo, em coloração. Ele é do Fórum Estético e Beleza, Bruno Galhardo. Querido Bruno Galhardo, falando sobre cabelo, cores, tendências, aquele cabelo que quebra demais, como é que a química, de repente, prejudica ou pode ajudar, né, Luquinha? Pois é, manda um beijo especial pro pessoal do Fórum que cuida da gente com tanto carinho, meu querido Moura, que corta meu cabelo também. A Juliette. As meninas também do Forma, lá Santi, lá em Jacareí, também a Aline, todas as meninas, obrigado pelo carinho, Flavinha, obrigado mesmo. Bom, olha só, nossa querida, que não falou o nome, mas a pergunta dela, acho que é até interessante a gente comentar, porque ela pergunta assim, por que que a descoloração agride tanto o cabelo? Por exemplo, ela tinha o cabelo castanho, escuro, e foi pro loiro. E o cabelo dela ficou horrível. Por que que acontece isso, Bruno? É porque é mal feito, de repente, o processo? Não necessariamente, Lucas. Quando a gente trabalha com clareamento, principalmente a descoloração, a hora que o produto ele vem retirando o pigmento do cabelo, a gente tira outros produtos, ou tira a proteína, tira a própria queratina, que são ingredientes que fazem a composição do fio. Então, quando você retira o pigmento, você retira muito mais coisa junto. Uhum. Existe sim o caso do produto, que tem uma concentração de amônia maior ou menor, e principalmente a volumagem do oxidante. Às vezes a gente tem um conceito de quanto mais rápido, melhor vai ser o resultado, porque vai clarear mais. Não, mas a gente pode usar um produto mais fraco, deixar exposto um tempo um pouco maior e conseguir um clareamento muito mais saudável. Uhum. Lógico que varia também das manutenções da própria cliente em casa, que é muito mais importante do que o dia da química. A gente precisa prestar atenção nisso, né? Exato. O Bruno trouxe um antes e depois, que é assim, a coisa de louco, eu fico maluca. Vamos pôr a primeira fotinho aí para o Bruno comentar para a gente aí de casa? Olha esse cabelo, Lucas Sanseverino, como era, que é do lado esquerdo da sua tela, e como ficou do lado gente, direito judiação, da sua tela. Então, esse cabelo fez? É muito interessante porque, aparentemente, ele parece ser um cabelo extremamente danificado. Uhum. Apesar de ele ser um cabelo muito fino, ele é um cabelo muito resistente. Nós fizemos uma mecha teste para ter certeza da uniformidade de clareamento e saber se ele aguentava chegar nesse tom. E aí, sim, nós trabalhamos a descoloração. Você pode ver que parece que ele ganhou mais cabelo, que tem mais quantidade, porque tudo que é claro expande. Ela teve a impressão de mais volume. A descoloração... Ih, caramba! Descoloração! É assim, tchung, de uma hora para outra, não? Não, depende muito do cabelo. Uhum. Ela tem um cabelo todo natural, que ela só tinha trabalho de mechas, só outras descolorações. Ela não tinha coloração que tivesse pigmento para atrapalhar o processo de clareamento. Quando você falou de pigmento, o que é pré-pigmentação? Como é que ela funciona? Pré-pigmentação quando eu quero o resultado contrário. Eu tenho um loiro e eu quero escurecer o cabelo, independente da cor que eu quero escurecer. Se eu quero escurecer mais de 3 tons, eu preciso devolver um pouco de cor naquele cabelo e depois aplicar a cor desejada. Ah, tá. Entendi. Isso é o processo de pré-pigmentação. Tem mais fotinho, né, Lu? Tem sim, vamos ver, porque eu acho que é bem interessante, o pessoal tá pedindo pra ver também. Tá super em alta, né? É um ruivo, o que que é? Um cobre? Ele é conhecido como um strawberry blonde, que nossa, é um loiro arruivado, basicamente. E esse cabelo de antes, ele era um cabelo que tinha, sim, coloração. Nós tivemos que fazer um processo chamado decapagem no cabelo, que é retirar os pigmentos antigos da coloração e depois aplicar uma cor nova. Só que é um trabalho que é relativamente difícil. Ela tem uma raiz natural que clareia diferente. Ela tem o comprimento e pontas, que nós fizemos a mecha teste, também passou. Tinha resistência e uniformidade no cabelo. Uniformidade de clareamento. E depois o processo de coloração dessa cor bem aberta, bem laranja. Ficou muito lindo, né? A gente vai falar de mecha e tem uma querida que diz o seguinte aqui. Eu fiz mechas no meu cabelo, só que eu senti que ele ficou meio ressecado. Se você colocar a fotinho aí, Lê, a gente vai ver o que é a mecha. Enquanto a gente explica esse procedimento que você fez e ajuda essa querida de casa. É a Sandra Marta. Ela é da cidade de Tremembé. Ela disse que a mecha deixou o cabelo um pouco ressecado. Sim, ele deixa porque se simultaneamente, quando eu tiro o pigmento, eu tiro as proteínas, tiro queratina e o cabelo sim resseca. Esse cabelo da foto, por exemplo, ele é um cabelo muito seco. Olha lá, extremamente Luquinha. Seco. Você vê que as pontas dele têm um aspecto muito áspero. Mas ele tinha resistência. Existe a diferença entre ter um cabelo ressecado isso e é ter um cabelo fraco. Isso é mecha. Olha. Todo o processo foi feito exclusivamente na descoloração. A gente não precisou escurecer para clarear. Foi um trabalho único de aproximadamente 5 horas. A gente conseguiu retirar toda aquela barra, cortou e conseguiu dar um aspecto saudável, porque era um cabelo
forte. Não mas dá a impressão que é outra pessoa? Totalmente. Ah, existem clientes que olham os trabalhos no meu Instagram e falam, não é a mesma pessoa. Vocês colocaram alongamento. Isso é aplique, é Photoshop. Os comentários são os melhores no Instagram. Gente, isso é bom, né, Luquinha? É ótimo. Falem de mim, eu acho muito justo, muito válido. Não, com certeza. É interessante a pergunta aqui, nossa querida Marilene. Ela tá vendo a gente mostrar esses antes e depois. Uhum. E até é interessante porque ela fala assim, nossa, mas tanto trabalho para fazer e para manter. Qual que é o trabalho no meu dia a dia, se eu quiser mudar a cor do meu cabelo, que eu vou ter que ter para manter ele bonito? A manutenção de um cabelo loiro é relativamente fácil. É, em questão de crescimento de raízes, a gente sempre precisa ouvir o cliente de quanto em quanto tempo ela quer esse retoque. Mas a partir do momento que todo o comprimento e ponta já está na cor desejada, quando cresce 3 meses, por exemplo, você retoca aquela raiz crescida. Uhum. Então você passa um tonalizante no resto do cabelo, reativa a cor, devolve o brilho, mas não precisa descolorir de novo. Ah, a manutenção é mais com shampoos e máscaras. Manutenção. Bom, falar em loiro, tem gente querendo, é castanha, querendo ficar loiro. Já a gente mostra um trabalho sobre isso. Agora eu brinquei com o Luquinha hoje, que isso é para você, viu, Luquinha? Pois é, a gente vai aprender todo mundo junto agora sobre empreendedorismo, o que faz a diferença, de repente, nos mundos dos negócios, né? Sabe como utilizar as redes sociais, de repente, para você crescer? Tem muito sucesso? Confira agora dicas imperdíveis da Feira do Empreendedor Sebrae São Paulo, que aconteceu no Anhembi. Se você é blogueiro, posta bastante material no YouTube ou no Instagram e já possui em seu perfil social dezenas de milhares de seguidores, sabe como começar a ganhar dinheiro? É um pequeno ou médio empresário e quer que mais pessoas conheçam ou comprem seu produto ou serviço? Sabia que já tem como contratar a postagem de influenciadores digitais a um custo baixo e sem preocupações de um possível golpe? É isso que propõe a recém-lançada plataforma PME Social, www.pmesocial.com.br, que esteve presente na Feira do Empreendedor Sebrae São Paulo. O empreendedor de Jundiaí, Marcos Freire Melo, que idealizou e realizou vários projetos, lançou em seu estande na feira uma plataforma de intermediação de negócios entre empresários e influenciadores digitais. O objetivo é fazer com que esses empresários divulguem seus produtos utilizando as mídias sociais. Quando você olha na teoria, está tudo ocupado. Mas quando você vem para baixo, você vê um monte de buraco que dá para você se enfiar. Esse é o papel do micro e pequeno empresário. Ele vai enxergando oportunidades que os teóricos não veem. Gostei bastante, viu? Viu, muito Luque? Legal, Solange. A você, amiguinho. Mesmo, né? Bom, essa notícia não sei se é piada, né, Solange? Porque na boa, vamos lá, né? Pro mundo. Pro mundo. E pra gente também aqui do Brasil, né? Perdão, Júnior. A organização da Olimpíada iniciou hoje a venda de repelente. O produto encontrado nas lojas oficiais dos Jogos Olímpicos é contra mosquitos e também protetor solar. A organização do Rio 2016 negou que exista uma ligação entre o produto e o surto de dengue e zika vírus no país. Não tem nenhuma ligação. É o Kit Brasil presente para você, entendeu? É Kit Brasil, você vem, ganha um repelente, fica tudo na certo. Na verdade, Solange, entendeu? Você falou de ganhar, né? O certo seria ganhar. Que todos os brasileiros ganhassem repelentes. Porque a gente paga imposto e teria dinheiro sim, se o dinheiro não sumisse tanto como some, né, Sol? Muito bem, Luquinha. Bom, João Santana e sua mulher podem ser soltos hoje. Você confere no próximo bloco. E tem mais um caso no Você Quer Justiça que você acompanha aqui no Falando Nisso. No Você Quer Justiça de hoje, nós iremos ver o caso do Vanderlei, que teve um problema com a Bandeirantes Energia. As contas estão vindo um valor extremamente alto, ele tem uma série de dúvidas. Isso você verá já aqui no Falando Nisso. E tem recadinho também para vocês aí, que mandam com tanto carinho. A gente faz questão de colocar ao vivo no programa. Hoje, antes mesmo, eu já quero mandar um beijo para essa querida, que ela me elogiou tanto. Só, olha que bonitinha. Olá, Sol. Olá, Luquinha. Aqui é a Jussiele, mais conhecida como Ju Porpetone, da cidade de Lavrinhas. Gostaria de mandar um grande abraço para todos que estão assistindo o programa. Para você, Sol. Para você, Luquinha, que eu acho um príncipe de tão lindo. E para todos que estão assistindo, em especial para minha querida e amada mãe, Sônia, que está aqui ao meu lado.
Bom final de semana para todos e que Deus os abençoe. Um grande beijo.